Eu queria agradecer muito ao site Púlpitos Cristianos e pelo seu dono, Ézio Parodi, por ter feito esse belo púlpito para a Igreja Adventista do Sétimo Dia do Triângulo, do Distrito Triângulo, da Igreja Central daqui. É um belo púlpito e foi elaborado pelo irmão Ézio Parodi. Esse irmão viajou cerca de 10 horas entre avião, carro e ônibus para chegar até aqui, Rio Branco, no Acre, para nos trazer e nos montar pessoalmente esse púlpito. Como vocês podem ver, não é somente um púlpito, é uma verdadeira obra de arte que esse irmão fez para que nós possamos louvar a Deus. Esse púlpito, é importante dizer que foi para a honra e para a glória do nosso Senhor Jesus Cristo, porque para Ele seja toda a honra e glória, e também estimulo a todos os pastores da Igreja Adventista do Sétimo Dia a adquirir um púlpito tão lindo quanto esse. Muito obrigado e Deus o abençoe.